Da Taverna Eck Top 3 Curiosidades Rápidas. Primeira delas, o primeiro emprego da Tatá foi como radialista, fazendo piadas e improvisos em programas ao vivo. Segunda curiosidade, cantora de rock. Ela já atuou antes da fama, né? Ela fazia parte de uma banda de rock. Terceira curiosidade, Tatá estudou técnica de clown, palhaço, ou seja, ela usa o humor como uma da forma de terapia e expressão pessoal. Jorge Benjor, top 3 curiosidades rápidas. Primeira delas, o primeiro nome artístico, nome de nascimento, é Jorge Dulo Lima Menezes, e ele usava Jorge Ben como nome artístico antes de mudar para Jorge Benjor. Segunda curiosidade: Jorge Benjor é citado como uma das maiores influências pop artísticas internacionais. Ele é citado, inclusive, por pessoas como Kanye West e David Byrne. Terceira curiosidade: ele já competiu em competições amadoras de tênis de mesa e de xadrez também, revelando um talento também em atividades esportivas. Fernanda Montenegro, top 3 curiosidades rápidas. Primeira delas, seu verdadeiro nome é Arlete Pinheiro. Fernanda Montenegro foi um nome artístico. Segunda curiosidade, ela foi indicada ao Oscar de melhor atriz em 1999 pelo papel no filme Central do Brasil. Terceira curiosidade, Fernanda lançou uma autobiografia e nela ela narra momentos marcantes aí da sua carreira. Sandy, top 3 curiosidades rápidas. Primeira delas, além da carreira musical, Sandy atuou em novelas e filmes. Segunda curiosidade, Sandy é formada em letras pela PUC. Terceira curiosidade, Sandy também é produtora musical e costuma participar ativamente na produção dos seus álbuns. Jogador Thiago Silva, top 3 curiosidades rápidas. Ele teve uma carreira interrompida uma época, né, quando ele jogava no Dinamo Moscov. Ele foi diagnosticado com tuberculose e quase precisou abandonar o futebol. Segunda curiosidade, ele gosta muito de artes marciais. Ele é apaixonado por artes marciais e especialmente o jiu-jitsu. Terceira curiosidade, ele é um cristão e frequentemente ele expressa sua fé nas redes sociais. Zezé Di Camargo, top 3 curiosidades rápidas. Primeira delas, o nome verdadeiro é Mirosmar. Zezé foi um apelido que ele adotou na infância. Segunda curiosidade, antes de se tornar cantor de sucesso, ele tocava sanfona em festas regionais. Terceira curiosidade, ele teve uma infância muito pobre, já revelou em entrevistas que a sua família dependia de agricultura de subsistência. Luísa Brunet, top 3 curiosidades rápidas. A primeira delas, ela foi sobrevivente de uma violência doméstica e inclusive se tornou ativista no tema. Segunda curiosidade, ela foi modelo aos 16 anos. Ela começou a carreira muito jovem e rapidamente foi conquistando espaço nas passarelas nacionais e internacionais também. Terceira curiosidade rápida sobre Luísa Brunet. Ela é embaixadora da ONU. Ela já foi nomeada embaixadora da boa vontade pela ONU, trabalhando em causas sociais no Brasil.